Salve galerinha do YouTube! Aqui o irmão trazendo mais um vídeo de GTA V online. Trazendo aí galera o um novo método que não é tão novo assim. E você está pegando qualquer veículo do seu amigo, rapaziada. É exatamente isso. Galera, vou trazer o um método que ele já existiu. Tá certo? Ele já teve algum tempo. Tá bom? eu vou trazer ele de novo, porque a galera tá tendo um pouco de dificuldade para fazer o GCI 2F aí, que é o glitch de pegar é, qualquer tipo de veículo do seu amigo, tá certo? Que é o que você buga ali na bolinha roxa do cassino, tá bom? Então, principalmente pra galera do Xbox One, tá tendo uma grande dificuldade, tá certo? Eu vou trazer essa versão aqui, e não é assim tão fácil, mas eu garanto que será é, mais fácil para vocês do... Xbox para vocês poderem estar tá fazendo bug aqui de pegar qualquer veículo, aeronave, moto, veículos especiais, qualquer tipo de veículo massivo, tá bom? O amigo bug uma vez e aí ele fica passando vários tipos de veículo para vocês aí massivamente, tá certo? Então galera, a parada é o seguinte: eu estou numa sessão de convite. Quem tá me ajudando aqui é o Bola King. Valeu parceiro, brigadão, pela força, tá certo? Então galera. A gente, Como que a gente vai fazer? O que, que o amigo precisa ter aqui para me ajudar? Ele vai precisar ter o centro de operação móvel, tá bom? O Bola King já chamou o com dele, tá certo? Ele vai usar esse veículo aqui, ó. qualquer veículo, <coughs> só para bugar, tá certo? E é, vamos parar o com estrategicamente nessa posição aqui, ó. a faixa, a, a frente do com, mais ou menos aqui nessa faixa branca, tá certo? A traseira, bem aqui nessa outra faixinha aqui, que tem uns. uns, uns azulejos assim retos né eles não estão em vertical aqui como os outros ele já tá mais reto tá certo e eu vou ficar estrategicamente aqui nessa árvore beleza para poder destruir o com dele no momento certo que ele entra no carro tá bom então é esse é o que o meu amigo precisa fazer tá certo eu preciso ter o centro de operação móvel tá bom preciso ser um afiliado do Cassino para poder entrar aqui na parte do estacionamento tá certo então, é só você entrar lá dentro e na recepção, recepção, pagar 500 dólares lá ou girar a roleta que você já viram um associado no cassino. Beleza? Eu aqui dentro do meu centro de operação móvel, galera, tem um carro que eu vou perder, tá certo? Então, como eu vou pegar um carro modded do meu amigo, eu vou usar, eu posso usar um carro de rua. Agora, se você for pegar um carro para você vender, vai pegar um easy do seu amigo para você vender ou qualquer outro carro para você vender, Use um carro gratuito, igual eu estou aqui com RH8, tá bom? Ou uma fágil. Se você pegar carro de rua, o veículo é, vai perder o valor para vender, tá bom? Então, é, basicamente é isso, tá bom, galera? Agora a configuração ali do seu centro de operação móvel tem que ser específica, tá certo? Você tem que ter aqui ó, na parte de renovação do seu COM, no espaço 2, você deixa oficina de armas ou módulo vazio. Pra que aqui no espaço 3 você consiga colocar armazém pessoal de veículo Aonde você consegue armazenar o carro como eu tô com aquele armazenado E aonde vai parar o carro que eu vou pegar do meu amigo Tá bom? Então a parada é o seguinte, galera O miserável, vai botar fogo no meu carro? Infeliz Tá pegando fogo, bicho! Olha lá, o vai botar agora, vai pegar fogo Apaga! Não quer apagar Miserável o oh, misera Furou o pneu Não, deixa assim, só furou o pneu Tem o que fazer, não? Vamos lá Então, galera, a parada é o seguinte Vocês vai usar essa arma aqui, que é o lança-granada Tá certo? Que o pessoal fala que é o lança-bombom aí Que os treteiros já sabem, tá certo? Compra na loja de arma Tá bom? Vou colocar na mão Vou encostar aqui na árvore, nessa posição, tá bom? E vou mirar pro com e vou descarregar 19, tá bom? Ó, eu miro, mas eu não fico mirado. Eu fico atirando, né, com o botão. Aí ele vai mandar na sequência assim, ó, bem rápido, ó. Tá vendo? Tá bom? olha lá, eu já mandei. Vou mandar mais uma, duas, três. Mandar mais uma. Ó, mandar mais uma. Pronto. Mandei 19 e fiquei com uma, tá bom? Vou mandar a última pra fora. Vou é, virar aqui chamar o Lester para tirar a polícia. Se vocês quiserem colocar vista grossa, acho que até melhor, viu, galera? Para você poder é, não ficar correndo da polícia e assim você fazer o glitch mais tranquilo. Tá bom, deixa eu remover aqui. Deixa eu comprar também mais munição aqui no inventário. Munição: você vem aqui na parte do. Munições. É... Armamento pesado, tá aqui, ó. Lança granada, você compra completa de novo. Tá certo? Aqui, ó. ó lá, ficou com 10 e 10, né? 20 no total. Tá certo? Se você quiser virar chefe, para não ter problema, você vira chefe. E aqui você. É. Bem na habilidade do chefe, subornar autoridade. Tá bom? Então, galera, a parada é o seguinte, ó. Meu amigo, ele se posicionou ali. Eu peço para você estar tá gravando essa parte aí, bola agora. Tá? Para vocês entenderem, galera, o que, que ele vai fazer? Ele vai ir até o com, tá bom? Ele vai dar seta pra direita. Eu vou, já vou deixar mirado aqui, ó. ó. Assim, ó. Mirei e voltei. Quando eu apertar o de atirar, já vai mandar várias granadas na sequência. Na hora que ele apertar ali. Olha lá, ó. Puta que pariu, hein, bola. Caralho, hein, cara. Não esperou nem falar nada. Galera, aqui é o seguinte, ó. O que que acontece? Meu amigo foi bem. Deu certo, não deu? Deu certo. Galera, então a parada. Ah, você tá gravando aí, bola? Tá, então agora o meu amigo vai subir pro Titânico. Galera, a parada é o seguinte. Eu ia falar o quê? Quando o amigo apertasse seta pra direita, que. ele desse seta pra direita e acender a luz do com, tá bom? Você já ia mandar as granadas, porque ia aparecer uma cutscene para ele e eu ia atirar no meio dessa cutscene. Aí ele foi bem aceleradinho, já deu seta, não me esperou. Mas enfim. Quando der certo, você vai ver que seu amigo vai aparecer Como o Bola King apareceu aqui, ó Com a tela, é, uma tela é, Se mexendo, tá bom? Aí ele entra no titânico e volta Tá certo? Conseguiu gravar aí, Bola? Pronto Então, galera, é, é o seguinte Vocês vai estar tá vendo o vídeo aí, tá bom? Do que ele fez, então É exatamente no momento, ó Eu tô aqui, pá, você deixa o com perto de você, beleza? Quando o amigo der seta para a direita, você vai ver que a luz da traseira do carro dele vai acender. E é na onde você começa a mandar umas três, quatro, fica apertando de atirar. E aí ele, o carro dele vai dar um flash vai aparecer mais ou menos aqui, porque é a cutscene dele entrando no com. Então é o intervalo de você viu a luz da traseira acendendo. Assim que acender, você já manda de atirar várias vezes, já manda umas 4, 5 granadas. E aí, se você destruir o com na hora certa, ele vai ficar bugado. E vai aparecer mais ou menos aqui, como vocês viram. Tá certo? E ele vai ficar na imagem se mexendo sozinho. É só entrar no titânio e voltar. E pronto, ele já vai estar tá bugado. Eu garanto que pra vocês do Xbox vai ser mais fácil. Se a galera do PS4 quiser fazer ali no, no esquema é, da. Da bolinha do cassino, beleza. Que tem, é, tem um negócio de duas vezes botão PS, fica mais fácil. Mas eu vi que tem muita gente que tá com dificuldade também. Tá bom? Então pronto, aqui meu amigo fica massivo. Ele pode ligar agora no mecânico. Como ele vai fazer <coughs> e vai me chamar um carro, tá bom? para ele me passar. E assim ó, ele pode passar quantos veículos ele quiser, tá bom? Ele fica bugado ali é, eternamente, tá bom? Pra ele desbugar, é, se eu não me engano, tem que fazer o que? Bola, nem lembro mais, mano. Não lembro. Mas enfim galera, se quiser desbugar sai, Vai sair fora, vai pro criador e volta Enfim, então vou esperar ele aqui ó, Você chamou um carro aí bola? Então galera ó, Ele pode ligar aqui, ele levanta o celular Ou seu minimapa tá de que cor aí bola? Tá preto Não tem minimapa, não fica Um amigo fica sem minimapa, beleza Mas vocês vai ver tudo aí na câmera do amigo Como que ele fez o processo, como que ele ficou É bem tranquilo de fazer, vocês já viram né Vocês já viram que eu não tô vendo Que eu gravo na hora, tá bom galera? E aí, eu não vejo a imagem, tá bom? Eu edito depois coloco. Olha aí, ó. Pegou um Trax com roda de Fórmula 1. Nojento, hein? Topzera demais. Interior vermelho, caramba, topzera. Tá bom? Ele vai parar o carro em qualquer lugar aqui que não fique muito perto do com. Tá bom? Agora é aquele procedimento padrão. Tá bom, galera? Ele entra no carro, já tá bugadão. Eu vou ir até o meu centro de operação móvel. Dou uma setinha para a direita. Fico travado, aviso para ele sair. Ele sai, tá bom? Do carro, entra de novo. Olha lá, entrou de novo, beleza. Agora eu vou aqui na parte do estacionamento, clico no estacionamento, aperto o botão. Do menu aí do Xbox, ou se você tiver no PS4, botão PS. Tá bom, galera? Frisando aí que a gente precisa usar o um modo de mira diferente. Tá bom, galera? Eu não falei, mas todo mundo já sabe. Mas enfim, é só você mudar o modo de mira que você vai seguir pessoas que têm a mira diferente. E quando você, galera, clica aqui no estacionamento, você aguarda 40 segundos. Vamos aguardar 40 segundos é o tempo de você estar tá dando aquela fortalecida no like. Fechou? Dando aquela compartilhada aí pra fazer aquela divulgação no canal. E eu conto muito com o apoio de vocês aí. Fechou? Então galera, passando 40 segundos aqui, o que, que o amigo vai fazer? Assim que você aí o seu amigo passar 40 segundos, ele vai descer do carro, tá bom? E a gente vai entrar numa tela preta infinita e é onde a gente vai seguir o amigo com modo de mira diferente. Então, se você é do PS4, vai lá na comunidade do canal, lá, Digita lá, pesquisa lá, é, Hermano Gamer e segue lá na comunidade. Já estamos já indo para 2.400 seguidores mais ou menos lá, 2.300. Tá certo? É uma comunidade recém-criada e conto muito com o apoio que a gente cresce cada vez mais lá. Pessoal, passando aqui os 40 segundos. Então, o amigo desce do carro, você pede para ele descer do carro e a gente vai entrar e vamos ficar numa tela preta infinita. Beleza, pessoal? Entrou? Entrou, tá certo? Na tela preta e a gente vai na, no amigo aí que tem o um modo de mira diferente. Como eu tô gravando aqui no PS4, galera, eu vou vir aqui na comunidade do canal, tá bom? Então, você vem aqui, clica em comunidade, acha lá. É, escreve lá, irmão, Games, ó. Estamos indo pra 2.300 pessoas, tá bom? Então eu conto com vocês para estar tá ajudando a crescer mais aqui a comunidade, fechou? Então eu vou vir aqui nos jogando agora. Clico no primeiro, tá bom? Vai ficar solicitando informação, beleza? A galera da Xbox aí, vocês sabem muito bem como é que faz. Acha um amigo lá, confirma primeiro e cancela a segunda, testando antes, tá certo? Aqui no PS4 a gente faz um pouquinho diferente. A gente mantém esse alerta aqui, ó, duas vezes e segue o cara de novo. Se mudar. Ele tá com a mira diferente. Se não mudou, ó, não mudou, ele tá com a mira igual. Aí a gente cancela duas vezes PS e vai no de baixo, tá bom? E a gente vai fazer esse processo aqui no PS4 tem essa facilidade, tá certo? De tá fazendo esse esquema. Duas vezes PS, ó, deixei no alerta, sigo de novo. Mudou, olha ó, lá, ó. mudou sozinho, ó. Aí eu só vou, aperto B, ou bolinha, né? Se tiver no, no Xbox One, venho aqui, é. Kit Criminal, vem GT Online, né? Kit Criminal, volta. Aí, pula do carro, rapidão, ou se você ficar parado ali, você vai morrer, mas não tem problema nenhum, tá bom? Oh, oh não tem problema nenhum, tá bom? E aí, é só vir aqui, galera, ó, meu amigo tá parado aqui, o carro dele tá aí, ele tem que ficar aí, ó, na bolinha do com, tá bom? Porque aí, eu vou entrar aqui, ó, vai aparecer uma opção de entrar sozinho, eu clico entrar sozinho, duas FPS, vou lá de novo naquele mesmo amigo que eu já vi que tá com modo de mira... Fico na tela de alerta, duas vezes PS, entro de novo, mudou a mira, eu cancelo, saio correndo em primeira pessoa, entro no carro e eu vou ser puxado para dentro do centro de operação móvel com o carro, tá certo? O seu amigo não perde o carro, simplesmente o carro é duplicado para você. Então, meu amigo permanece com o um dele, peço para ele já estar tá pegando aí para gente finalizar o vídeo, e aí eu fico com uma cópia, tá bom, galera? Olha só que topzera, vamos vir aqui bora, mais para trás aqui, cachorro, olha que da hora tá bom galera e aí o amigo ele continua bugado ele continua ele pode fazer ali é, infinitamente ali você ele pode ficar te passando vários carros infinito ali enquanto ele tiver sem o um mini mapa enquanto ele tiver bugado beleza então tá aí galera o carro do meu amigo o meu carro já agradeço demais valeu bola king pela força galera vamos estar tá encerrando esse vídeo por aqui um grande abraço fiquem com Deus e até o, vi, até o próximo vídeo rapaziada Tamo junto